Na verdade, a preferência por futsal foi minha, ele iniciando o futsal. Porque o futsal é a base, né, de tudo. Se você pegar os principais jogadores hoje, saíram do futsal. Né, os mais habilidosos, né, aqueles jogadores mais completos saíram do futsal. E a ideia de colocar ele no futsal era essa, de que ele aprendesse, ficasse mais ágil, né? A meta é campo, né? Mas o futsal eu quero manter ele pelo menos mais os próximos 2 anos para continuar nessa crescente, né? Hoje em dia, a internet, computador, televisão, tudo isso toma muito tempo da criança. Né? E antes do Emanuel começar a jogar, ele perdia muito tempo na frente da TV. Né? Além de querer gostar de jogar bola, eu acho que a gente tem que se esforçar sim. Porque hoje muitos jovens, muitas crianças estão se perdendo por aquilo que vê no computador, por aquilo que assiste. É um tempo jogado fora. Né? E quando ele está praticando, se a criança pratica qualquer esporte que seja, futebol, né? Ele está ocupando o tempo dele, né? Formando caráter, tendo laços de amizade, uma coisa que ele vai levar para o resto da vida. Se não continuar jogando bola, como empresa, aonde quer que ele vai saber, né? Como se comportar, como tratar o próximo. E é um tempo precioso que não dá para jogar fora. Não dá para ficar, ele treina das 2h30 até 3h30, 4 horas. É um tempo muito precioso para se perder na frente da matéria. Com os meus amigos, é muito boa. A gente tem uma amizade muito forte. Mas com o professor eu não me sinto muito seguro. Às vezes, quando ele fala com todo mundo, ele às vezes foca em mim. Eu vejo ele olhando pra mim bastante. Daí eu fico pensando algumas coisas sobre ele, sobre por que ele fica olhando pra mim tanto tempo, sobre se ele acha que eu sou bom, se ele acha que eu sou ruim, se ele acha que eu tenho alguma coisa de melhor pra mostrar ainda. É meio estranho. Eu tive um treinador na minha carreira que chamava Sebastião Lazzaroni, hoje é meu amigo, mas ele me dispensou em 2 clubes diferentes, em lugares diferentes do mundo. No Japão, quando estava no Japão, ele chegou, me dispensou. E em Portugal, depois do meu segundo ano, começando o meu segundo ano, tinha sido artilheiro da equipe, chegou e me dispensou. Então, naquele momento assim, de contrariedade, aquilo que eu esperava, poxa, o pessoal, não, mas ele é pessoal, ele não gosta de você, eu nunca levei para o lado pessoal. O atleta viaja muito, faz muito filme. Ah, o que o treinador não põe é porque ele não gosta de mim. Amigo, não põe porque ele acha que o outro está melhor que você. Eu sempre tentei simplificar as coisas, quando o treinador me dispensou, eu entendi, me doeu, né? Mas eu falei, ah, o cara tem outra preferência, deixa eu seguir minha vida. Futebol não tem tempo para se lamentar. Eu tinha um treinador no Uruguai que ele falava assim, gente, chorar no quartinho. Quer chorar, chora no teu quarto e ó. Então, não tem futebol, não tem tempo de não dá pra perder tempo com esse tipo de coisa, não. É um dia após o outro e siga em frente. Meu nome é Márcio, tenho 13 anos, estudo no Colégio Nossa Senhora Aparecida e minha profissão, eu quero ser jogador de futebol. Dificuldade financeira sempre tem, porque envolve as outras coisas, né? No futebol dele, a gente nunca é previsto quanto você vai gastar. De repente precisa, puf, você tem que ter, ou tem que arrumar. Essas fases de Taça Paraná, ou você viaja, ou você convida o time para jogar em Curitiba. As duas partes você tem que arcar com dinheiro, porque o clube, até o sub-13, ele não ajuda em nada. É tudo os pais que bancam. Então, o que, que os pais correm atrás de? Corre atrás de patrocínio, né? Corre atrás de situações para tentar diminuir isso do orçamento. Mas muitas vezes não consegue. Né? Muita gente não sabe do que a gente passa. Muita gente não sabe, quem sabe é a família, a namorada, que está sempre perto apoiando. Mas muita gente não acha que vê assim que é jogador, acha que pô, o cara está bem, está tranquilo, tem a vida sossegada.
tá bem aí, ó, tá sem fazer nada, mas ninguém sabe. Quem me vê acha que eu tô aí. Tô bem, né? Mas ninguém sabe que eu tô desempregado agora. Minha filha maior nasceu no México em 2002. O meu menor nasceu em Portugal em 2008. Né? A minha do meio, a nossa do meio, ela tava... Nós estávamos na Itália, nós viemos ter no Brasil. Eu fiz uma cirurgia, no Curitiba. Ficou quanto tempo parado? Fiquei por exigência do clube, tinha que voltar a jogar uns 30 dias. Deu uns 30, 40. Em torno de 40 dias, né? Mais ou menos em torno de 40 dias. E hoje o senhor não sente assim essa lesão, assim? Ah, e a idade, né? A idade foi chegando. Quando esfria o tempo, tem uma certa dor. Se eu te disser que nesses 14 anos nós não passamos dificuldades, não vou estar falando a verdade. Passamos várias dificuldades, mas aí está a diferença de quem quer chegar. Acho que o futebol não é só ganhar dinheiro, não é só... Porque a gente passa por muitas coisas no futebol que nem sempre são... a mil maravilhas, né? Então tem a questão de, às vezes, você passar por algumas dificuldades, mas se você abaixar a cabeça e não enfrentar elas com muita personalidade e seguir em frente, né? Acho que você não adquire nada na tua vida. Então, acho que a questão do futebol foi persistir mesmo. Acho que eu cheguei num período da minha vida que eu cheguei até a desistir, tive a oportunidade de trabalhar na Electrolux. Nesse mesmo período também, o futebol voltou a aparecer na minha vida. Eu optei por jogar futebol e querer seguir essa carreira, essa profissão. Até mesmo porque muita gente fala que é dinheiro fácil e tudo, mas é uma rotina mesmo que eu quero seguir, de treinos, jogos, emoção dentro de campo, ver o que a torcida tá ali te incentivando, até mesmo te criticando, né? Eu comecei no Paraná Clube, né, na categoria de base. Havia um momento que ainda conseguia conciliar o futsal, até que foi possível, né? Entrei em 1993, fomos uma leva do pessoal do salão, envolvia Rodrigo Batata, Tcheco, Ricardinho, Jamúrcio. Fomos uns 15, ficamos uns 6, 7 mais ou menos. E depois o funil foi ficando mais reduzido. Ficamos praticamente nós quatro, eu, o Tcheco, o Rodrigo Batata e o Ricardo. E aí nós começamos na equipe juvenil do Paraná, professor Osni, professor Fábio. E aí começou a nossa caminhada. Em 1996, na chegada de um treinador novo, né, categoria júnior do Paraná, ele me liberou, me dispensou, né? Isso foi em janeiro de 96. E em seguida eu tive a possibilidade de fazer um teste na França, né? Pude ir, fui aprovado. Aí eu fiz um contrato de 2 anos com o Paris Saint-Germain, na equipe de aspirantes, né? Que foi de 96 a 98. Foram 2 anos difíceis, né? Porque a gente sai aqui da nossa vidinha, né? E vai para um país que é maravilhoso, porém um tanto racista, né? Não somente com os negros, mas com o estrangeiro em si, com aquele que não fala a língua deles. Mas a gente fui junto com o Rodrigo Batata. A gente se adaptou àquilo que é a cultura francesa, e aprendemos bastante. Profissionalmente foi um tempo bom também. Eu fui um moleque de rua, gostava muito de jogar futebol. E existe também esse lado, né? Ninguém aprende. Diz que na escola não se aprende futebol, samba, né? Isso é da pessoa, né? Claro que depois ele vai nos treinamentos, né? Mas de fato era uma época totalmente diferente, né? A gente jogar pelo prazer de garoto, né? Eu mesmo fui descoberto na várzea. São Paulo era impressionante, né? Tinha um distrital lá no meu bairro, que é da Moca, em São Paulo, tinha 30 estádios, ou seja, eu jogava sábado de manhã, de tarde, domingo, e se jogar para um time, para o outro, era um prazer de jogar. E numa dessas, um dia, um cidadão me procurou, tinha o quê, 14 para 15 anos, falou: ah, você tem futebol?
você tem que disputar o Campeonato Paulista de Infantil Juvenil, que sempre foi forte em São Paulo. E aí eu fui para o Ipiranga, né, um bairro lá próximo à Mooca, e claro que eu não deixei isso por exigência familiar, jamais deixaria de estudar, né, e tinha que terminar o curso e também trabalhar. Com 14, 15 anos já trabalhava numa empresa chamada Metalúrgica Paulista e gostava de jogar futebol. Comecei a treinar com 4 anos de idade no JB, foi até uns 8 anos de idade. Eu tive que parar, acho que a mensalidade era muito alta e procurei, meu pai procurou para mim vários outros clubes. Já treinei no Inter, no Boca Juniors, no Grêmio, no Tcheco e acho que foi até os 10 anos meu pai colocou eu para jogar campo na Ferroviária. Tenho 24 anos, comecei minha carreira profissional no Paraná Clube, joguei minha base praticamente inteira no Paraná. 18 aos 16 anos, aí depois com 17 eu subi profissional. Antes disso eu comecei aqui, nesse campinho, onde me descobriram, me levaram para fazer um teste no Molotron. A partir desse campeonato que tinha aqui onde eu moro, no Campinho de Areia, passei no teste no Molotron, e aí daí para frente só foi... Foi subindo gradativamente, a coisa foi assim, ao natural, a dedicação ao esporte, e devo ao esporte tudo que eu conquistei, e até chegar aos aspirantes, aí você já estava jogando com grandes jogadores, até chegar profissional, cheguei com pouca idade, 18 anos, cheguei a jogar na Seleção Paulista, isso foi o começo, e terminei o meu curso, último ano com muita dificuldade, porque você tinha que jogar à noite, né, no futebol, depois os professores até nos apoiavam, porque a gente tinha um certo prestígio dentro do colégio, mas... Terminamos, né? E só pude deixar o trabalho porque eu fui ter um salário mais adequado no futebol. E aí eu assinei um primeiro contrato, que foi isso daí, 63, contrato profissional, né? Primeiro contrato profissional que eu fiz quando estava no juvenil foi menos o salário mínimo. O salário mínimo, aí a gente vai ficar pensando, né? Pô, bom demais, né? Pra quem tá começando, assim você pensa, né? Maravilha e tal. Aí depois de ser profissional, você ali tem um ajuste, um pouquinho a mais. Aí você vê uma pessoa que não está há tanto tempo, que ganha muito a mais. Seu trabalho, assim, igual um ano que eu fiquei no Paraná, 2 anos, não fui bem valorizado. Não fui valorizado no Paraná, salário baixo. Para quem estava jogando, para quem disputou o brasileiro, estava jogando, Libertadores, Paraense, não fui valorizado. Não fui valorizado depois do... Segundo contrato profissional no Paraná, eu não renovei mais. Nesses 4 anos no Paraná, eu não renovei meu contrato. E aí a gente ficava olhando o cara que nem estava jogando, pessoa que nem ia pro jogo, de repente estava ali ganhando muito a mais mesmo. E a gente recebendo menos que de repente, 2 salários mínimos. Você vê que uma autoridade no futebol no meu tempo, o Pelé, até hoje ele carrega isso. O Pelé terminou a carreira com 8 mil dólares por mês. Hoje os caras ganham 1 milhão de dólares sem jogar. Ao longo desses 14 anos foram 8 países diferentes, bastante mudanças, né, que a gente viveu. O meu pai me acompanhava. Ele via a gente jogar, ia lá na arquibancada, gostava que todo mundo falasse, seu filho tem um futuro enorme. Eu adorava isso, era coisa bonita, né? E nos treinamentos, nos jogos, sempre deu o meu melhor. Mesmo quando não joguei bem, mesmo quando não estava legal, mesmo quando eu joguei bem. Então, isso me permite olhar para trás e ter o sentimento de satisfação. Eu era um profissional que tinha talento, mas tinham melhores do que eu, muitos. Mas aí entra, né, a predisposição e aonde você quer chegar. Né? Então, não foi fácil, mas também, em nenhum momento foi um empecilho para a gente continuar a nossa caminhada. O caso do Alex, quando o Alex está voltando ao país, consagrado para mim, foi o maior jogador da história da cidade de Curitiba que nasceu nesse aspecto. Eu estou dizendo, quem foi Alex? Alex não tinha dinheiro, viu? Eu quero falar aí para o Alex não tinha dinheiro para comprar o tênis.
O Alex era um garoto pobre do Atuba, ele não tinha dinheiro para jogar, ganhar um trocadinho no futebol de salão, no bebê. E foi jogar numa época ruim no Curitiba, em 94. Eu lembro o Cláudio Marques, que foi um ex-jogador, colega meu, né? E foi campeoníssimo também do meu lado no Curitiba. O Cláudio ajudava a comprar tênis para ele jogar. E aí, para jogar no juvenil também, para ele voltar a treinar, e não tinha dinheiro para ir treinar. Então, para comprar a chuteira dele foi uma dureza, e tinha uma baita qualidade, tiveram paciência. E ele entrou num momento em que o clube não tinha nada. E foi jogando porque o clube tinha que pôr alguém para jogar. Aí ele mostrou, é o que eu digo, sorte. Tem qualidade? Quantos não tiveram qualidade e não tiveram essa sorte? Ele não tinha o que perder, ele foi jogando, jogando, até saiu bem cedo. Ele foi um jogador brilhante, tecnicamente dizendo, mas ele até saiu cedo. O Alex hoje é um ídolo sem ter ganho um título no Curitiba. Eu tenho uma passagem no clube de 8 títulos. Vi companheiros meus ficarem no caminho por falta de perseverança. Jogar no Pacaembu era uma coisa linda, era o glamour de um moleque nascido num bairro que estava jogando futebol, mas não tinha deixado a escolaridade. Isso é bom para que eles saibam. E naquele tempo os pais exigiam, não gostavam muito, mas exigiam que pelo menos você quer fazer isso, então estude, não termine, e a gente ajudava em casa com o salário, né? Pratico esporte, treina, mas sem abandonar os estudos. Acho que em primeiro lugar vem o estudo, vai ter que conciliar sempre o estudo, nunca abandonar o estudo dele. Eu vou fazer o possível para que ele jogue futebol, mas amparado sempre pelo estudo, né? Você, não adianta nada você ser o melhor jogador do mundo e não ter preparo para ser o melhor jogador do mundo, inclusive intelectual. O esporte me trouxe muitas coisas, que uma delas é tem que ter disciplina, né? Tem que seguir algumas coisas onde, se não seguir algumas coisas, pode ser que não aconteça. No meu tempo, largava estudo para poder ajudar a família jogando futebol. Mas aí tinha que ter muita qualidade para ganhar um troquinho para ajudar em casa. E largava o futebol. Por isso que a sociedade não respirava assim, um ambiente ao profissional, não dava toda aquela condição de você conviver na sociedade, porque o jogador era um antissocial, eles não olhavam o jogador na época como uma pessoa dentro do paraíso, né? E hoje todo mundo quer casar com um jogador de futebol, né? Nem todos ganham também tudo isso que mostra aí a imprensa, sabe? Esses treinos vêm faz um tempo já que eu estou me preparando para que alguma oportunidade pudesse surgir. Acho que também tem a questão da minha posição, né, que é meio complicada ali, uma posição que não faz muitos gols, mas essa posição também começou porque eu queria ser meia, depois eu queria ser atacante, aí um professor meu me falou, não, você é um pouquinho mais forte e tal, na verdade não era forte, era um pouco gordinho mesmo, daí ele me puxou um pouco para trás e falou, joga de volante ali. Aí depois ainda joguei de zagueiro um pouco mais atrás, sendo o líder do time mesmo, colocando a faixa de capitão às vezes, tendo a honra muitas vezes do meu professor falar, coloca a faixa de ter liderança dentro do campo também. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dê hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. É uma rotina mesmo que eu quero seguir de treinos, jogos, emoção dentro de campo, ver o que a torcida tá ali te incentivando, até mesmo te criticando, né? Pra mim foi também uma grande realização, né? Ver o meu filho onde ele chegou, né? Uhum. Então eu acho que ele mudou bastante, ele amadureceu muito com essa experiência nova que ele teve. Sempre vou estar do lado, apoiando ele, e a gente sabe que é um caso, seja isso mesmo que ele queira, seguir nessa trajetória dele de ser um jogador de futebol, a gente sabe que não é fácil. Então a gente vai estar sempre do lado apoiando ele, para quem sabe um dia seja um atleta profissional aí e venha trazer muitas alegrias para a gente. Se ele seguir os conselhos que ele recebe, não só de mim, mas das pessoas que o cercam também, tem muita gente que ajuda, que aconselha,
que entende, que sabe que ele tem potencial. É, se ele seguir os conselhos, ele tem tudo para ser um jogador, um bom jogador. Eu não alcancei meus objetivos ainda, meu sonho de chegar numa equipe grande, de ser reconhecido, jogar na Europa, um sonho. Desde quando eu comecei a jogar na Europa, esse sonho tem dentro de mim, eu sei que eu vou chegar, vou conseguir. E todo mundo que viveu o esporte, você pode ver que são pessoas bacanas, são pessoas... até os caras dizem, pô, mas o cara é simples, conquistou tanta coisa, né? Mas não é o esporte que traduz isso. A simplicidade de você fazer as coisas, que para os outros é muito difícil, né? Passa a ser difícil. Quando os atletas jovens me procuram, uma das perguntas que eu faço para eles é a seguinte, se você... e aí, se não der certo, você vai ser o quê? Aí, conforme a resposta, eu já consigo perceber se o cara vai chegar ou não. Assim, dentro da minha limitação. Não é, se não der certo, eu sei, eu vou trabalhar com meu pai. E eu tenho meninas que falam, não tem como, eu vou dar certo.